Acabei de assinar também hoje o decreto de encampação de todas as refinarias particulares. A partir desta data, trabalhadores brasileiros, a Capuava, a Ipiranga, Manguinhos, Amazônia e Destilaria Rio-Grandense pertencem ao povo porque pertencem ao patrimônio popular. A gente começa o episódio com esse trecho do presidente João Goulart no comício de 13 de março de 1964, anunciando a estatização de refinarias particulares. O destino do petróleo brasileiro era uma das grandes disputas da época. A questão era, seria reservado exclusivamente ao controle estatal e nacional, ou as empresas estrangeiras poderiam seguir explorando esse, que é um dos maiores motores mundiais? As multinacionais estão, aliás, no centro de outra disputa, a reforma fiscal. Esses dois pontos, junto com uma política de valorização dos salários, eram parte de um pacote do governo para enfrentar problemas estruturais do Brasil, as reformas de base. As reformas foram interditadas pelo golpe de 1964, que colocou no lugar uma ditadura militar por 21 anos, mudando o curso do Brasil. Eu sou Eliane Gonçalves. E eu sou Sumaia Vilela. Esse é o Perdas e Danos, podcast que investiga esse Brasil que seria e o que acabou sendo no lugar. Estamos no nosso 6º e penúltimo episódio da primeira temporada. Hoje é a vez de seguir o dinheiro. Vamos falar de economia. Ajudaria demais. Poderia ajudar. Transporte público. Escolas. Podia mudar mais. Poderia ser melhor. Sabia investir. Educação. Impostos. Qualidade de vida. Formação. Educação. Saúde também. Um país melhor, né? Distribuiria, alfabetizaria, seria, cresceria, deveria, teria, desenvolveria, educação, alfabetização, reforma agrária, desigualdade social, estatização, petróleo, moradia, reforma fiscal. Golpe de 64. Perdas e danos. Primeira temporada, futuro interrompido. Voltamos ao dia do comício da Central do Brasil, quando a estatização das refinarias privadas foi anunciada por Jango. 14 de março de 1964. Capuava, uma das refinarias encampadas, estava na noite de ontem guardada por soldados da Força Pública armados de metralhadoras. A diretoria da empresa passou a noite no interior da indústria. O decreto que Jango assinou antes de subir no palanque da Central do Brasil dava 30 dias para a Petrobras concluir a desapropriação das empresas. Mas veio o golpe e, em outubro de 64, o Conselho de Administração da Petrobras se posicionou contra a desapropriação. Em julho de 65, o decreto foi revogado. Como a história é complexa, o destino de cada uma dessas refinarias foi bem diferente. Algumas acabaram mesmo sendo incorporadas à Petrobras pelos militares, como a Capuava e a Amazônia, que foram estatizadas em 1974. A Capuava, que fica em São Paulo, segue sendo uma das 11 refinarias da estatal. Já a Amazônia, em Manaus, voltou a ser privatizada no finalzinho do governo Bolsonaro, em dezembro de 2022. E hoje, a REAM fornece o diesel e o gás de cozinha mais caros do país. Manguinhos, no Rio de Janeiro, e a Ipiranga e Rio Grandense, no Rio Grande do Sul, seguiram como empresas privadas. Esse foi um dos desfechos de uma batalha que começou décadas antes e que fazia parte de disputas internacionais. Afinal, é petróleo, né? Ainda hoje, a gente segue sendo totalmente dependente dele. Tem derivado de petróleo até na produção de remédio, em comida, em um monte de cosméticos. E claro, em praticamente tudo que usamos para transporte. Bom, primeiro de tudo, foi um auê fazer jorrar o ouro negro no Brasil. Tinha bastante debate sobre laudos de técnicos estrangeiros sempre desacreditando a viabilidade da exploração por aqui. E isso, segundo os jornais da época, aconteceu com a primeiríssima jazida a ser explorada comercialmente no Brasil. Foi em Lobato, aqui em Salvador, em 1939, o primeiro poço de petróleo. Esse é Germino Borges, petroleiro aposentado e que foi presidente do Sindipetro, o Sindicato dos Petroleiros da Bahia. Algumas décadas depois dessa história que ele está contando, e em plena ditadura militar. Ele entra aqui rapidinho para ajudar a contar a história e volta já já. Depois descobrimos um segundo poço que foi o de Candeias. Esse de Lobato era uma pequena produção que não era comercial. Mas o de Candeias, sim, foi um grande poço. Começou a produzir já nessa época. E para você ter uma ideia, esse poço até hoje ainda produz. Foi privatizado agora no governo de Bolsonaro. Só para a gente lembrar o quanto a palavra encampação caiu em desuso no Brasil. Mas lá atrás, a campanha era bem outra. Quando essa riqueza jacente no fundo da terra escorrer pela superfície e tornar-se a mola propulsora da economia nacional, a triste tela que hoje se oferece aos nossos olhos terá desaparecido. Cumpre-lhes ao mesmo tempo produzir petróleo e preservá-lo das ambições de insaciáveis trustes estrangeiros. O projeto da Petrobras foi a solução encontrada para conciliar todos esses requisitos contraditórios. Esse trecho da Rádio Nacional faz referência aos lemas do Petróleo é Nosso, uma grande campanha que juntava governo e parte da sociedade em favor do monopólio brasileiro. Foi daí que nasceu a Petrobras no governo de Getúlio Vargas. Não sem resistência. Multinacionais ficaram de mãos dadas com grandes jornais privados, no lema contrário ao do Petróleo é Nosso. Teve até CPI, que expôs o dinheiro duto das petrolíferas estrangeiras Esso e Shell para anunciar na mesma mídia que era contra o monopólio nacional. Orçamento que chegava a ser mais do que o dobro da verba do Conselho Nacional do Petróleo. Sabe que a Rádio Nacional foi um palco simbólico dessa disputa? Se de um lado a emissora tinha programas como o que a gente tocou, amigo ouvinte, aqui fala o repórter Esso, testemunho ocular da história. Por outro, tinha o silêncio do repórter Esso sobre o tema. Esso é a petroleira mesmo. O jornal mais famoso do rádio brasileiro passava na emissora do Estado, mas era privado. E sabe quem atuou de forma decisiva em defesa do monopólio nacional do petróleo no Brasil? Os militares. Bem, nem todos, uma parte. O mais famoso dessa luta era o general Horta Barbosa. Ele era da ala nacionalista. Do outro lado, tinha os apelidados de forma depreciativa de entreguistas, os que defendiam a participação estrangeira na exploração de petróleo. A Cruzada Democrática era a ala militar que expressava esse campo defensor das empresas gringas. Eles disputavam, inclusive, o comando do clube militar, um espaço importante de articulação desse pessoal e um termômetro das disputas ideológicas dentro das Forças Armadas. Esses mesmos militares tiveram papel no golpe de 64. Ou seja, tudo interligado. Ah, e entre os civis, sabe quem era um nome importante na defesa da exploração estrangeira do petróleo brasileiro? Roberto Campos, o avô do atual presidente do Banco Central, nomeado no governo Bolsonaro, Roberto Campos Neto. Roberto Campos também foi ministro da ditadura, justamente na área econômica. Aquele anúncio de março de 64 era o desenrolar dessa história toda da campanha do Petróleo é Nosso e depois de outra mobilização pela estatização das refinarias, que ficaram de fora do monopólio até então firmado em lei no Brasil. O caso da encampação das refinarias é um exemplo claro de como havia dois projetos econômicos bem distintos em disputa. Um deles a gente já contou agora, o outro, menos explícito, é a herança direta do trabalhismo de Vargas. O anúncio da encampação foi visto como uma vitória dos sindicatos dos trabalhadores. E a medida não era defendida só pelos petroleiros. Correio da Manhã, 18 de março de 1964. A Confederação Nacional dos Trabalhadores do Comércio enviou telegrama ao presidente da República aplaudindo o anúncio da encampação das refinarias particulares. Mas para ter uma ideia da força que o Sindicato dos Petroleiros vinha acumulando ali pelos idos de 1960, a categoria tinha acabado de eleger dois deputados, um federal e um estadual, na Bahia. E agora a gente volta com o petroleiro Germino Borges. Aqui tinha dois sindicatos de petroleiros. Um que era o da refinaria de Mataripe, que era o Sindipetro, e tinha o STIEP. STIEP, Sindicato dos Trabalhadores na Indústria de Extração do Petróleo no Estado da Bahia. O presidente do STIEP, ele foi eleito deputado estadual, e o presidente do Sindipetro Bahia, que era na época o Mário Lima, ele foi eleito deputado federal. Então era uma força que o sindicato tinha. O Sindipetro Bahia é o primeiro sindicato de petroleiros do Brasil. E Mário Lima, além de presidente, foi um dos fundadores do sindicato. Mário Lima liderou a primeira greve de petroleiros no país em 1960. E o que motivou a paralisação foi descobrir que, na Bahia, o salário dos funcionários da Petrobras era menor que o de seus colegas no Rio de Janeiro e São Paulo. era quase a metade do salário dos petroleiros de São Paulo e Rio. Os petroleiros fizeram uma greve que foi chamada o equipara ou aqui para. Ou seja, nós éramos como se fossem trabalhadores de segunda categoria, né, dentro da Petrobras. Então, esse foi o primeiro grande enfrentamento que houve e conseguimos sair vitoriosos. Luci Pral, socióloga e professora da Universidade Federal do Acre e da pós-graduação da Federal do ABC, explica como a greve de 1960 ajudou a criar uma identidade de categoria que fortaleceu os petroleiros e, com isso, a luta pela encampação das refinarias privadas. Parte desse processo de luta dos petroleiros, inclusive, é conseguir condições de trabalho iguais para o território nacional, né? Então, a gente vai observar que, primeiro, há diferença salarial entre trabalhadores da Petrobras, né, os de Cubatão, com salário um pouco mais alto do que aqueles que estão em Mataripe. Os que estão nas refinarias privadas, menos ainda. Então, aos poucos, vai se criando uma identidade de categoria que vai fazendo com que esses trabalhadores lutem não só pela equiparação de direitos entre as diferentes refinarias, mas pela encampação das refinarias privadas, né, tornando elas propriedade do Estado brasileiro. Em outubro de 63, os petroleiros de Mauá, em São Paulo, também entraram em greve pedindo a encampação da Capuava, então Refinaria União. A greve acabou 15 dias depois, quando Goulart assumiu o compromisso de estatizar a refinaria. E claro que a encampação, a estatização anunciada por Jango, contrariava interesses. O golpe de 64 interrompeu a era de ouro dos petroleiros e colocou o movimento sindical como um dos alvos prioritários da repressão. Segundo o novo regime, a Petrobras era alvo de um processo de comunização. É claro que o fantasma ia aparecer aqui também, né? E com um objetivo bem concreto: desarticular a organização dos trabalhadores. Isso feria interesses da iniciativa privada, inclusive de setores estrangeiros que atuavam no Brasil, né? E a gente nunca pode esquecer também que todos esses processos estão acontecendo num contexto de Guerra Fria, num contexto em que esse discurso busca justificar as ações de contenção da classe trabalhadora. Depois do golpe, pelo menos 516 trabalhadores foram demitidos, acusados de serem subversivos ou comunistas. Quando o golpe acontece, há uma ocupação imediata das unidades da empresa, uma ocupação das Forças Armadas, né, seguidas pela intervenção nas diretorias sindicais. Destituição dos diretores a partir da intervenção, quebra da estabilidade deles, né, enquanto dirigentes sindicais, e demissão, né? Esse é o caminho que a gente observa ali nos primeiros dias, primeiros 6 meses, e isso é muito visível. Mário Lima, o petroleiro eleito deputado federal, foi tirado de cena. O mandato, que iria até 1967, foi cassado no dia 10 de abril de 64. Ele foi preso e, depois de solto, passou a viver na clandestinidade, com a esposa e 5 filhos. Wilton Valença, o petroleiro eleito deputado estadual na Bahia, foi cassado em 1966, na publicação do Ato Institucional número 2, o AI-2. O desmonte da Organização dos Trabalhadores foi ainda mais longe. A nova gestão da Petrobras criou uma estrutura oficial de vigilância e tortura. Quando acontecem as ocupações das refinarias, existem situações em que os trabalhadores são presos, e alguns, inclusive, dentro de unidades da empresa, onde acontecem sessões de tortura. E depois de eliminar os ditos subversivos, a Petrobras passou a contar com uma estrutura de repressão para chamar de sua. Que é o órgão que fica conhecido entre os trabalhadores em Divin, uma divisão de informações da empresa. A Divin, ela tem, em um dos documentos, um organograma que deixa muito clara a capilaridade dela com os órgãos de repressão. Ela é um órgão subordinado ao gabinete da presidência da empresa, se relaciona com todos os órgãos internos da empresa, suas unidades, e, por outro lado, ela tem um braço externo, que é o que se relaciona com as divisões de segurança e informação dos ministérios e todos os outros órgãos de repressão e Secretaria de Segurança Pública, DOPS, Departamento de Polícia Federal. Então, ela é um órgão de repressão dentro da empresa que também exerce essa atividade de vigilância fora da empresa, de relatos sobre o trabalhador na rua, de agentes da Divin indo no entorno da moradia daquele trabalhador, buscar informação sobre eles, com informações sobre se ele viajou, onde esteve. A história é sinistra, né? Mas a desarticulação da Organização dos Trabalhadores não foi ação isolada dos militares. Nem ficou restrita apenas à Petrobras ou a outras empresas estatais. A Fiesp apoiou o GOP, que é a Federação das Indústrias do Estado de São Paulo. Mais do que apoiando, né, gente? Realizando. Eles realizavam como? Oferecendo o quê? A sua tecnologia, o seu dinheiro. Era uma forma de realizar o golpe. Essa é a Melinha Teles, feminista, militante dos direitos humanos, integrante da Comissão de Familiares Mortos e Desaparecidos Políticos e pesquisadora do papel de empresas em violações de direitos na ditadura. Tão comprometidos, tão envolvidos, são tão responsáveis como os militares que estiveram à frente dessa ação nefasta, né, que trouxe tanto atraso para o Brasil, que até hoje nós não conseguimos recuperar, né, um passado que está muito presente. E ganhando o que, Melinha, em troca? Em troca, o poder impor uma exploração sem limites, calar a boca dos trabalhadores, impedir, porque a classe trabalhadora foi a maior vítima do golpe de 64, sem dúvida nenhuma. Antes de continuar, nós procuramos a Fiesp, viu? A federação nos respondeu com uma nota sucinta. A gente vai ler na íntegra. Quanto a fatos relacionados ao período da ditadura militar, não temos qualquer informação a respeito. É importante lembrar que a atuação da Fiesp tem se pautado pela defesa da democracia, do Estado de Direito e pelo desenvolvimento do Brasil. Eventos do passado que contrariem esses princípios podem e devem ser apurados. Então vamos à apuração. Documentos mostram as relações íntimas entre empresários e militares depois do golpe, com o livro de visitas do DOPS, o Departamento de Ordem Política e Social em São Paulo, um dos mais ativos aparelhos de tortura durante a ditadura. Os livros estão no Arquivo Público de São Paulo. E só para ter uma ideia, entre abril e setembro de 1971, o presidente da Fiesp, na época, Geraldo Rezende de Matos, visitou o lugar 40 vezes. Já os trabalhadores, bom... Só a Justiça Militar abriu mais de 300 processos, a maioria contra sindicalistas. E sabe o que liga trabalhadores a empresários? Os salários. Vamos lembrar que um dos estopins do golpe foi justamente a questão relativa ao salário mínimo e à política trabalhista do governo Jango. Esse é Marco Antônio Rocha, professor do Instituto de Economia da Unicamp. Mas antes da gente deixar ele explicar por que a política de valorização do salário mínimo animou os golpistas, vamos de contexto. Entre 1955 e 1962, o salário mínimo registrou o maior poder de compra da história. A gente pediu para o DIEESE, o Departamento Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, para atualizar o valor desse salário mínimo vitaminado. Em março de 2024, o salário de 1959, que foi o maior já registrado, seria equivalente a R$ 3.705,52. Esse foi o ápice. Mas desde 1961, o Brasil vivia em turbulência. A gente já falou sobre isso. A renúncia de Jânio Quadros, um parlamentarismo forçado e um plebiscito para trazer o presidencialismo de volta e um presidente boicotado pela elite econômica, João Goulart. E sabe duas crises que colocam comidinha uma na boca da outra? A crise política e a econômica. Foi há muito pouco tempo, apenas 11 anos. E o Brasil sofria uma de suas piores crises. Greves sobre greves, ameaça de guerra civil, caos quase incontrolável, deterioração econômica e financeira, indisciplina invadindo os quartéis, inflação galopante, forçando para o alto, praticamente a cada semana, os preços de tudo. Esse é um trecho de um filme produzido em 1975, no governo do general Ernesto Geisel, o quarto presidente da ditadura militar. O filme inteiro é uma exaltação à ditadura e, para fazer isso, carrega nas tintas para falar da crise econômica que o país enfrentava antes do golpe. Agitações de rua, insegurança, ameaças aos jornais, agravamento da crise econômica e financeira, já então total descontrole inflacionário. E tamanha desorganização, tamanho caos, em tudo deixava sua marca. A produção se desarticulava. Faltavam gêneros de primeira necessidade. E tinha mesmo uma crise. A inflação vinha galopando fazia tempo. No governo Juscelino, que teve um crescimento do PIB expressivo, industrialização acelerada, o tal dos 50 anos em 5, a variação foi de quase 40% em 1959. Mas foi uma onda de saques no Rio de Janeiro em 1962 que ajuda a mostrar como era complexa a situação econômica pré-golpe. Faltavam alimentos nas prateleiras. Parte disso porque os produtores rurais seguravam os estoques para forçar o reajuste de preços. Em 1962, quando o regime era o parlamentarismo, o então primeiro-ministro Tancredo Neves comandou a reunião com o Instituto do Açúcar e Álcool e a COFAP, a Comissão Federal de Abastecimento e Preços, para que os empresários liberassem os estoques para a população. Jornal do Brasil, 15 de junho de 1962. O gabinete da presidência da COFAP informou que ontem, às primeiras horas da noite, o Banco do Brasil liberou crédito de 150 milhões de cruzeiros, que podem ser sacados a partir de hoje para desapropriação e requisição de estoques dos gêneros alimentícios sonegados. Mas o desabastecimento seguiu, e a carestia também. Última hora, 29 de junho de 1962. Preços elevam-se e gêneros desaparecem. Com o quilo do tomate a 120 cruzeiros, o chuchu a 60 cruzeiros e a banana a 50 cruzeiros a dúzia, as donas de casa de Niterói tiveram seus orçamentos domésticos arrasados pela brutal elevação de preços verificada nos últimos dias. Ao mesmo tempo em que os gêneros alimentícios de primeira necessidade continuam faltando. Pressionado, Tancredo Neves renunciou e João Goulart indicou um aliado para substituir o primeiro-ministro, Santiago Dantas. Mas o nome foi vetado. Pelo presidente do Senado, Auro de Moura Andrade. Olha o filho do rei do gado aí de novo. Em protesto, os sindicatos convocaram uma greve geral. Nesse dia, no 5 de julho, os trabalhadores da Baixada Fluminense que não conseguiam chegar ao trabalho foram se aglomerando nas ruas, até que veio o boato de que um comerciante da região estava escondendo estoques de feijão. E assim começou a onda de saques. Jornal do Brasil, 6 de julho de 1962. 42 pessoas morreram e 700 foram feridas em 4 municípios do estado do Rio, onde a população se revoltou e, ganhando as ruas, invadiu um a um todos os armazéns, empórios e mercadinhos num saque sistemático que causou prejuízos de 1 bilhão de cruzeiros. Essa turbulência toda contribuiu para trazer de volta o presidencialismo e João Goulart assumiu de fato o governo em 1963. Mas a crise na economia seguia. A inflação chegava a 80% e comeu parte do poder de compra dos salários. Em fevereiro de 64, João Goulart reajustou os salários mínimos no plural mesmo, é que eles eram regionais e não um valor único para todo o país. Os índices de reajuste chegavam a 100% e ainda se discutia a unificação de um salário mínimo nacional. Está na hora de trazer o professor Marcos Rocha de volta para contar por que medida como essa da valorização do salário mínimo inflamou os golpistas. De certa forma, nessa leitura mais conservadora, o processo inflacionário tinha fontes, por exemplo, no próprio processo, no próprio projeto de desenvolvimento e a necessidade de mobilização de recursos públicos, orçamentários, né? E também um certo acirramento do conflito de classe, né? Que via, né, o movimento sindical e a capacidade de demanda e de aumento salarial do movimento sindical em um governo que se apoiava cada vez mais no movimento trabalhista como uma dessas fontes de perturbações econômicas que criavam a inflação. Inflação atrelada à mobilização de recursos públicos, ao orçamento, aumento salarial. Bom, talvez você já tenha ouvido essa associação outras vezes. Ela é muito comum no noticiário econômico. Está em ideias como, para a economia crescer, é preciso cortar gastos públicos, ou que pleno emprego valoriza salários e pressiona a inflação. Pois bem, agora, adivinha o que aconteceu com o salário mínimo depois do golpe? O que o governo fez foi modificar a política de indexação do salário mínimo frente à inflação. Com uma inflação já bem elevada, isso significou que o salário mínimo ficou muito defasado de forma muito rápida. E em papo de 1, 2 anos, ele perdeu cerca de 50% do poder de compra. Mas vamos voltar a um detalhe que o Marco tinha falado aqui agora há pouco, sobre política fiscal. João Goulart também tinha colocado em marcha um projeto de reforma tributária. Esse ponto não aparece no discurso de Jango lá na Central do Brasil, mas já vinham sendo tomadas medidas no plano trienal, que a gente tratou no episódio 2. Mas algumas medidas incomodaram, como a lei de remessa de lucros para o exterior. Em 1962, o Congresso Nacional aprovou a lei que limitou a 10% a remessa de lucros para o exterior de empresas internacionais instaladas no país. A ideia não era nova. Começou a ser discutida no governo de Getúlio Vargas, atravessou os governos de JK e Jânio Quadros, foi aprovada pelo Congresso Nacional em 1962, quando estava em vigor o parlamentarismo, e regulamentada por Jango em janeiro de 64. A lei dividiu o empresariado. De um lado, os industriais nacionalistas, como José Hermílio de Moraes Filho, do Grupo Votorantim, que viam a possibilidade de melhorar a capacidade de competir com as multinacionais. De outro, empresários que tinham vínculos com as empresas estrangeiras, inclusive parte importante da Fiesp, que ficaram contra a lei. Naquela época, tinham acabado de se instalar no Brasil um monte de multinacionais, embaladas pela política de industrialização. Só para ter uma ideia, de cada 10 automóveis produzidos aqui, 8 eram da Ford, da Volkswagen, da General Motors e da Willys Overland, 78%, como registra Boris Fausto no seu livro História do Brasil. Isso só piorou, né? Já a única indústria de automóveis brasileira, que o Estado era o principal acionista, a Fábrica Nacional de Motores, foi absorvida pelo mercado privado durante a ditadura. E sabe também quem não gostou nada dessa ideia de limitar a remessa de lucros? Os Estados Unidos. Jornal do Brasil, 27 de fevereiro de 1962. O Subcomitê de Verbas do Senado dos Estados Unidos recomendou a imediata suspensão dos auxílios financeiros ao Brasil, caso seja promulgada a Lei de Limitação da Remessa de Lucros para o Exterior. E o grupo que fazia oposição a João Goulart foi ganhando cada vez mais o apoio de aliados de peso. Esse foi um dos pontos que impulsionou a mobilização dos grandes patrões contra o João Goulart, né, porque ele regulamentou em janeiro de 64, a lei que disciplinava a remessa de lucros para o exterior. O historiador Daniel Arão fala de uma lei que formalmente seguiu em vigor até dezembro de 2022, mas os artigos que colocavam limites mais duros à remessa de lucros para o exterior foram revogados logo depois do golpe de 64. No livro Economia Política Contemporânea, o economista André Vilela calculou o impacto da medida. Como resultado da lei e da própria deterioração da situação política no Brasil, o volume líquido de investimentos externos a ingressar no país caiu cerca de 40%, de uma média anual de 150 milhões de dólares no período de 1956 a 62, para menos de 90 milhões em 1963. Estava em jogo também uma proposta de reforma tributária. A ideia era aumentar a cobrança de impostos sobre os mais ricos e diminuir os impostos sobre o consumo. Isso porque, ao taxar o consumo, se cobra mais de quem tem menos. A mensagem presidencial, que foi enviada 2 dias depois do comício na Central do Brasil, mencionava 2 projetos de reforma fiscal que já tinham sido enviados ao Congresso em 63. Um tentava combater a sonegação fiscal e o outro estabelecia novas normas para a cobrança do imposto de renda. O governo de Goulart aumentou a alíquota máxima do imposto de renda para 65%, o maior percentual da história. Mas espera aí, Sumaia, porque senão é capaz da gente causar um infarto em quem está escutando. Vamos dar 2 contextos importantes. Primeiro, nessa época, em países como Estados Unidos, a alíquota máxima chegava a 90%. E não é que João Goulart passou de 10% para 65%, tá? Era 50% até 61%, depois passou para 60% com Jânio Quadros. Segundo, não era 65% do seu salário de R$ 4.600, que é hoje a faixa que mais paga imposto de renda no Brasil. Existiam 15 degraus na tabela do IR do governo Jango. Era 65% em cima de rendas maiores que 800 vezes o salário mínimo. Quem recebia até 24 vezes o salário mínimo era isento. Claro que a comparação não é assim tão simples, mas o principal é entender que vigorava uma outra forma de tributação sobre a renda, com o objetivo de reduzir desigualdades, como explica Daniel Arão. A reforma tributária, que nos anos 60 queria enfatizar a tributação sobre as rendas, como é democrático, né? O imposto sobre circulação de mercadorias, um milionário compra 1 quilo de feijão, eu compro 1 quilo de feijão, o miserável compra 1 quilo de feijão, paga o mesmo imposto. É um imposto antidemocrático. Em todos os países que almejaram conquistar e conquistaram algum nível de justiça social, é a custa do imposto sobre a renda. Bom, uma das primeiras medidas da ditadura foi reduzir a mordida do leão para no máximo 50% do rendimento. E sabe outra coisa que a ditadura promoveu? Menos imposto para quem comprava ação, entre outras particularidades que beneficiavam gente que tinha dinheiro. Aliás, discussão parecida está sendo feita neste momento no Brasil. Taxar grandes fortunas, aumentar o imposto sobre a renda, reduzir os impostos sobre o consumo. Um debate sexagenário, mas que custa amadurecer. É uma das grandes bandeiras do movimento popular e democrático, taxar as grandes fortunas. O direito de herança, né? Nos países nórdicos da Europa, tem padrões elevados, né, de justiça social, a herança sofre uma taxa superior a 50%. Aqui no Brasil, paga-se 4%, 5%, 6% de taxa de herança. Os mais ricos não são tocados pelos tributos como deveriam ser. Acho que era o Milo Fernandes que dizia isso, que quando as ideias ficam velhinhas, elas vêm morar no Brasil. De novo, Marco Antônio Rocha. E sim, o Milo dizia isso mesmo. Em termos internacionais, o debate de desigualdade é um debate visto de forma tanto prioritária, porque ele é entendido como algo que realmente atrapalha o crescimento econômico, a própria economia, quando a desigualdade chega em níveis brasileiros. Isso é uma coisa um tanto consensual. O que não é consensual é o debate sobre desenvolvimento econômico. O que eu chamo a atenção é que é muito difícil, isso eu acho que vale o senso comum para essa coisa, que é muito difícil a gente reduzir a desigualdade se a gente não tem crescimento econômico, né? Porque aí a gente cai naquela velha sabedoria popular de que se a farinha é pouca, meu pirão primeiro. E sabe essa falta de consenso sobre como promover o desenvolvimento? Já deu para perceber que ela também estava colocada lá em 64, né? O governo defendendo aumento de salário e o empresariado preocupado com os efeitos da inflação. Ou a proposta de reforma agrária, para ampliar a oferta de alimentos ao mesmo tempo que gerava renda no campo, criando um novo mercado consumidor para movimentar a industrialização das cidades. Mas, do outro lado, o agronegócio estava de olho nas exportações. E aproveitando que o Marco Antônio falou em farinha e pirão, está na hora de lembrar da metáfora que sintetizou a política econômica da ditadura, a promessa de um bolo que ia crescer para depois ser dividido. A frase é atribuída a Delfim Neto, que foi ministro da Fazenda de 1967 a 1974. Mas em uma live com o historiador e youtuber Marco Antônio Villa, em 2020, ele negou a autoria. Essa é uma frase que eu suspeito tenha sido construída num momento do debate político muito duro por uma figura muito inteligente que depois chegou à presidência da República, que é o Fernando Henrique Cardoso. Bom, o bolo cresceu. O nosso produto interno bruto era quase ridículo. 20 bilhões de dólares. Saltamos para 80 bilhões em 75. Todos juntos vamos torcer, vamos lutar para o Brasil crescer. Lembra do filme do governo Geisel, que carregou nas tintas para falar do governo de João Goulart? A peça de propaganda também fez o compilado de indicadores econômicos da ditadura. A produção de aço era de 2 milhões e 800 mil toneladas. Hoje, 8 milhões de toneladas anuais. 17 mil quilômetros de estradas pavimentadas em 64. Hoje, 5 vezes mais. 183 mil veículos produzidos. Este ano, mais de 1 milhão. E os investimentos na atividade rural irão acima de 100 bilhões de cruzeiros. Desde o final da Segunda Guerra Mundial, a economia brasileira vinha crescendo, uma média de 7% ao ano. Mas em 1973, o PIB cresceu 13%, um recorde na história brasileira. Mas sabe a história de dividir o bolo? Bom, em 2020, lá na live com Marco Antônio Villa, Delfim Neto disse que se a economia cresce, não há como o bolo não ser dividido. Se você não tiver aumento do consumo, para utilizar o que está havendo como aumento de produção, as coisas não funcionam. Portanto, é impossível em que o bolo cresce e a distribuição é ruim. Isso só num regime autoritário do tipo soviético, não do tipo que nós tínhamos. Delfim foi um dos signatários do ato institucional número 5, o AI-5, assinado no dia 13 de dezembro de 68. A medida escancarou o autoritarismo e praticamente oficializou a tortura contra as pessoas que se opunham ao governo. Bom, a desigualdade social no Brasil, que nunca foi pequena, aumentou durante a ditadura militar. Em 1960, 5% dos brasileiros mais ricos concentravam 28% de toda a renda do país. Em 1972, os mais ricos estavam abocanhando quase 40%. Os números são do IBGE. De novo, Luci Pral. É no contexto da ditadura militar que o PIB brasileiro vai às alturas. A lucratividade de um setor, um determinado segmento empresarial, atinge alto nível. em que o índice de acidentes de trabalho explode no país. Mas as pessoas não podem reclamar, porque tem uma ditadura. Essa é a grande diferença, né, e que gera vantagens muito grandes para o setor empresarial implicado, né, nessas relações. Sabe que indicador econômico é esquecido no filme ufanista do governo Geisel? O salário mínimo. Lembra que o poder de compra dele despencou logo depois do golpe? O salário mínimo só conseguiu recuperar o mesmo poder de compra de 64 mais de 50 anos depois, em 2015. De novo, Marco Antônio. Então, de certa forma, o bolo cresceu, bem solado, né? E criou um perfil de desenvolvimento muito marcado justamente pela opção, que era justamente não dividir o bolo, apenas fazer ele crescer. Edson Teles é professor de História da Universidade Federal de São Paulo e coordenador de um projeto grande com participação de várias federais que desvenda a ligação entre empresas e a ditadura e as violações de direitos cometidas nesse contexto. E ele vai mais longe na análise econômica da ditadura. Não houve desenvolvimento econômico do país. Isso é, infelizmente, uma narrativa ficcional que nós construímos, nós enquanto sociedade. Houve um boom econômico que é reflexo do que a democracia estava construindo a partir dos anos 50, que é o desenvolvimento da indústria brasileira e o início da reforma agrária e a produção agrícola familiar ou de cooperativa. E isso acontece até meados dos anos 60 e é o que gera o que a ditadura oportunisticamente chamou de milagre econômico e que vai ter feito no Brasil até o ano de 1973, 74, quando tem a crise do petróleo. E aí acabou o milagre econômico brasileiro. Enquanto os salários encolhiam, um outro indicador era abafado. O de acidentes de trabalho. Uma pesquisa da Universidade Federal Rural do Rio de Janeiro estima que só nas empreiteiras foram 60 mil operários mortos. E se não tinha segurança para trabalhador no local de trabalho, também não havia medidas para prevenir acidentes contra quem estava do lado de fora das empresas. No último episódio de Futuro Interrompido, a gente vai até Cubatão, o polo petroquímico instalado no meio da Serra do Mar, entre o maior porto, Santos, e o maior centro financeiro do país, São Paulo, para mostrar o projeto de desenvolvimento que foi implantado no lugar das reformas de base. Quando foi meia-noite, eu só escutei o pé do vizinho assim, no barraco da minha mãe. Sai, Lagoa, sai, Lagoa. O barro tá pegando fogo, Lagoa. Quando meu pai saiu, que veio a primeira explosão. Bum! Aquela labareda. Aí só deu a terceira explosão. Bum! Eu falei, ixi, já era isso. Vamos falar do incêndio da Vila Socó, que vitimou milhares de pessoas que viviam na favela localizada sobre os oleodutos da Petrobras e das centenas de pessoas invisíveis que viraram cinzas no último ano do governo militar. Futuro Interrompido é a primeira temporada do podcast Perdas e Danos. Essa é uma produção original da Rádio Agência Nacional, veículo da empresa Brasil de Comunicação, a EBC. Na quinta-feira que vem, a gente lança o último episódio. Então, se você ainda não fez isso, aproveita para salvar nosso perfil e não esquece de usar a ferramenta de avaliação da plataforma se você gostou do que ouviu até aqui. Isso ajuda a chegar em mais gente. Esse podcast é idealizado e narrado pela Eliane Gonçalves e por mim, Sumaia Vilela. A concepção de pauta da primeira temporada é dela. Eu desenhei a segunda temporada. A nossa dobradinha segue em todas as etapas do projeto. Pesquisa histórica, produção, entrevistas, roteiro, montagem e pós-produção no geral. Contamos ainda com a participação de Fran de Paula. Ela também produz, entrevista, contribui com enfoques. A edição, parte da montagem e divulgação nas plataformas é da Beatriz Arcoverde. A identidade sonora do podcast e a sonoplastia do episódio é de Jailton Sodré e foi feita a partir das composições gentilmente cedidas por Nelson Lim, nosso colega aqui da IBC. O Nelson também interpretou os trechos da música Cartas Celestes 2, do Almeida Prado, que aparecem na abertura e aqui no encerramento. Já a identidade visual e a arte são assinadas pela Caroline Ramos. A vinheta do podcast tem as vozes de Marli Arboleia e Sayonara Moreno em destaque. Dilson Santa Fé fez a narração dos recortes de jornais da época. O Wagner Júnior leu a nota da Fiesp e o Tiago Padovan o trecho do livro Economia Política Contemporânea. A versão do episódio em Libras, divulgada no YouTube, é feita pela equipe da EBC. Nesse episódio, usamos material histórico do acervo da ABC, do Arquivo Público de São Paulo e do Arquivo Nacional. Também usamos, para fins jornalísticos, um trecho da música Rei do Gado, de Tião Carreiro e Pardinho. Agradecemos a Rômulo Rodrigues, Mariana Nazaré, Aline Bretas, Tiago Guimarães, Ângela Andrade e Conceição Carnevale pela ajuda com informações, pesquisa e contextos, e a Bárbara Barbosa e Maria Eugênia da Silva pelo apoio na produção. E, principalmente, obrigada a você que nos ouviu até aqui. Se puder tirar um tempinho para contar o que achou do podcast, agradecemos muito. Por favor, deixe uma mensagem em ouvidoria@ebc.com.br ou no site ebc.com.br/ouvidoria. Também dá para fazer uma manifestação em libras para o número 61 99862 1971. Até o nosso último episódio.